Bom dia! Bem-vindos ao vlog. Se virem que a câmera está um bocado diferente, ainda nem sequer o cabelo. É porque eu esqueci, eu sou tipo uma pessoa tão. Sou tão competente, então eu vim para a Madeira. Hello, welcome to Madeira. Talvez um teleférico. Algo que eu não vou fazer. Vim passar o fim de semana, como vos tinha dito já no canal, mas esqueci-me de trazer a câmera de vlogs, portanto, vamos gravar com o telemóvel. No entanto, o meu telemóvel não é assim tão boa. A qualidade é ótima, meu Deus, vê-se mesmo que estou despenteada. Este é o telefone do namorado, que é um Samsung todo XPTO, lá, as caquetas, que eu vou usar para fazer este vlog. Vamos ver se fica bem. Se calhar vai ser melhor que a minha câmera, e se calhar vou ter só que comprar um telefone novo. Esta é a vista do nosso quarto. Estamos no Hotel Turim, que é muito fixe. Acabámos de vir do canal almoço, literalmente só tomámos banho, e como já estava a ficar um bocado tarde, nem sequer deu para secar o cabelo, literalmente fui assim. Que vista linda! My God! O que é que nós vamos fazer? Vocês vão me julgar imenso porque nós não vamos fazer aquele fim de semana típico, tipo exploradores, como costumamos fazer. Vamos fazer um fim de semana de relaxamento. Vocês não vão ver nós explorarmos muito a ilha. Nós que precisamos descansar, a verdade é essa. Nós andamos sempre de um lado para o outro, como vocês sabem, e está na hora de descansarmos um bocado. Portanto, viemos só curtir, vamos só fazer tipo praia, piscina, vá, vamos ao jardim de Monte Palace, porque é bem giro. E eu quando estive cá há 13 anos atrás, se existia, eu não fui. Eu acho que não existia. Se calhar existia, eu não fui. É quase injusto para esta ilha não virmos explorar, mas ao mesmo tempo, tipo, voltaremos, né? Como é óbvio. Tomámos um pequeno almoço, temos um jantar marcado logo à noite e o Monte Palace, se não der para irmos hoje, vamos amanhã. Eu sei que não estou a olhar para a câmera, mas é que faz-me confusão porque é num sítio diferente. Mas vai. Estamos no sétimo andar. Antes de irmos embora, viemos ver como é que é a piscina. Mentira. Eu não sou fã de alturas, como vocês sabem, mas devo confessar que esta piscina, com esta vista, no sétimo andar, é qualquer coisa. So cute. É isto. Mentira. Os teleféricos não são para mim, mas têm a sua pinta. Very cute. Turim, Santa Maria. Um bom hotel. E não foi nada caro. O canal Moçada é espetacular. Está super bem localizado. Quer dizer, em termos de Funchal Centro, está muito bem. So far, so good. Vamos então, senão nunca mais nos despachamos. Viemos ao mercado dos Lavradores. E eu lembro-me especificamente quando estive cá há 13 anos atrás de ter comido uma daquelas bananonas muito grandes. Não são estas. Há umas, nós já passámos aí por umas, são aquelas grandalhonas. Por acaso eu acho que são estas que estão aqui deste lado. Acho que são aquelas ali, aquelas meio triangulares. São estilo estas aqui, mais tipo aquelas grandalhonas, que eram maravilhosas. Agora não temos fome porque comemos imenso no pequeno almoço do hotel, mas sem dúvida que viremos cá mais logo buscar umas bananinhas. Embora haja muita fruta aqui neste e noutros. Eu, por acaso, eu na altura acho que fui a outro também, mas há vários mercados destes muito típicos. Estão sempre cheios e tem também várias coisas tipo de ímãs e bebidas e cenas típicas, comércios, não é? É assim uma coisa típica gira. Nós, na verdade, como vos disse, estávamos a ir para a praia, mas depois passámos aqui à frente e foi tipo, pá, bora. Muito típico, muito giro. Very, very cute. Acabámos de chegar e vamos ao banho. Yes. Ia dizer mais nada, porque tipo, está com um ar maravilhoso, mas sim. E sim, 50 vezes. Espero que a água não seja gélida, porque eu sou friorenta. Mas eu vou aguentar anyways, porque está com um ar maravilhoso. Chama-se como? Praia da Barreirinha? Barreirinha. We go now. Beijinhos. Aqui estamos. O sol agora está tapado, por isso é que eu ainda não fui à água. A água parece-me estar muito bem, mas se não houver sol, isto é um bocado tricky para mim, porque o meu termostato está variado desde a nascença. Então eu sou uma pessoa que tem sempre frio. No entanto, quando o vento parar e o sol aparecer, eu irei à água. Isto é muito giro. Muito, muito giro. A água é muito cristalina. Não parece, mas é. Reparem. Olhem para esta rocha gigante aqui. É completamente transparente. É muito fundo também. Mas é muito giro. Muito, muito giro. Very, very cute. Pagamos 5,5€ de entrada, portanto acho que é super ok. Não temos direito às espreguiçadeiras, a espreguiçadeira era bem mais cara. Mas está ótimo. Imaginem, ali daquele lado não está muita gente, mas ali tem tipo uns rochedos e não sei o que, não é muito agradável. Aqui deste lado no chão está-se bem. Comprámos uma faca numa loja de 1€. Esquecemos que tínhamos que tirar isto. Comprámos a faca porquê? Porque estávamos lá no mercado dizendo: ah, não, vamos comprar fruta nenhuma. Comprámos algumas frutas. Esta é um maracujá banana. Vamos comer. Também comprámos. Já agora vai-se um haul. Em vez de ser um haul de compras, é um haul de fruta, está bem? Depois comprámos as bananas que eu já provei da outra vez que cá tive, que são maravilhosas. A banana prata, acho eu. São bem boas. E depois comprámos um maracujá. Não sei o que é que isto é. Pesco? É um maracujá de TSP. E este maracujá, outra coisa qualquer? 50 maracujás diferentes. E havia lá mais, mas tipo, deixámos, porque nem sequer gosto de Era a maracujá normal. pitosga. E esta é a pitaia, mas comprámos a vermelha após as cenas. La pitaia.
Pronto, então agora vamos provar. Vamos fazer a nossa degustação de fruta com uma faca comprada com 1€, mas vamos cortar assim, porque isto não sai, tem aquelas cenas, sabem? Sabem, vocês sabem. Então bora lá. Maracujá, banana. Epá, isto tem mesmo aspecto de maracujá, eu acho que não vou gostar. Não. Rita, prova, deixa de coisa. Eu vou provar. Mas eu detesto maracujá, não é? É a fruta que eu mais detesto. É bom? Não. Hello, hello. Estamos a beber kombucha. Enquanto estamos a ir, o meu cabelo está a odiar tudo. Tipo, nem sei o que é que parece. Parece que tenho um arbusto na cabeça. Quero saber. Estamos a ir para um restaurante para comer uma bela espetada madeirense. Mas tivemos um dia tão tranquilo, vocês não estão a perceber. Tranquilíssimo. As frutas, como perceberam, não foram muito bem sucedidas. Na verdade, a única que gostámos assim imenso foi a pitaia. Pitaia rosa. Por acaso acho que já não vos mostrei. Mas bem, vou pôr aqui umas fotos. Eu a comer pitaia e o pós-pitaia. A pitaia foi das frutas que assim foi a melhor, aliás. A banana, que é ótima. Mas o maracujá, a banana foi péssimo. Anyways, depois estivemos a tarde toda lá na Praia do Barreirinho, que foi maravilhoso, tomámos uma banhoca. Ainda tentámos ir à piscina do hotel, mas a verdade é que a água da piscina do hotel estava mais fria do que a própria da água do mar, então acabámos por desistir e tomámos um banho. E agora estamos a fazer uma caminhada de 50 minutos até ao restaurante. Foi exatamente o que nós queríamos. Um dia tranquilo. Não estamos a dar para dor exploradoras. Tipo, isso é da próxima vez. Está mesmo chill. Estamos por aqui. Está aqui um jardinzinho e tal. Está um tempo maravilhoso. Esta ilha é linda. E já estamos a planear voltar para o ano, pelo menos uma semana, pelo menos. Estamos a tentar perceber os timings das viagens que já temos na cabeça para o ano, quando é que poderíamos vir e quando é que é uma boa altura para vir em termos tipo meteorológicos, vá. Se calhar até nesta altura, quem sabe. Well, para o ano, sem dúvida, este ano já não vai dar, porque como sabem, temos outras viagens para o fim do ano. Mas está aqui, tem aqui uma pessoa do lado a rir-se de género, ah, eu sei. Vocês também vão saber. A seu tempo. Ai que giro, isto é mesmo giro. Eu não sei que jardim é este, mas é tipo so cute. Beautiful. Anyways, vamos caminhar. Já estamos a ficar um bocado atrasados, nós temos reserva para as 19h30. São, sei lá, para aí 10 para as 7. Ainda temos muito para andar, portanto vá. Beijo, até já. Brutal. Devo confessar, o Lido é uma cena. Estou espantada com a beleza desta zona toda. Não sei se isto é a zona mais fancy ou não. Não tinha madeirense, digam-me. Eduquem-me aqui, mas isto é qualquer coisa de espetacular. Hello, sou uma péssima vlogger. Hello. Pá, o meu cabelo, eu nunca tive tanta eletricidade estática na minha vida como nesta ilha. Gosto muito de vocês madeira, mas o meu cabelo está a lidar muito mal. A comida estava tão boa, eu não sei porque é que não vos gravei a comida, porque pá, nós fomos a um restaurante que estava com um desconto no The Fork e havia malta a dizer que tinha boas espetadas madeirenses, etc. Estava efetivamente muito bom, era no Lido, eu gostei muito do Lido, como vos disse. Achei aquilo mesmo fixe, assim mega luxo, zona assim meio de luxo, não sei se tipo, tirei a impressão errada aquilo, mas eu acho que era assim bué paraíso luxo, I don't know, bué fixe. E o restaurante comia-se muito bem, assim temos estado a fazer agora o passeio de volta, que é um passeio bem longo, são tipo 4 km, nós fizemos 4 km para lá e agora vamos fazer 4 km para cá, para o hotel outra vez. É bom para passarmos por certas zonas. Para lá, nós não fomos por esta zona, pela Avenida do Mar, agora para voltar estamos a fazer a Avenida do Mar para o hotel, os 4 km, mas por aqui. E é fixe, pronto, é fixe ver estas zonas, passagem, e também é fixe para digerir a comida. A noite está mesmo agradável, é interessante que, era o que nós estávamos a comentar há bocado, estas temperaturas em Lisboa, há sempre um vento tão frio que não seria o suficiente para eu estar assim, tipo de top como estou. E aqui estou de top, estou numa boa, tranquilíssima, está mesmo um tempo espetacular. Madeirenses, vocês têm uma sorte descomunal. Devo dizer que eu pus umas stories no Instagram a dizer que estava cá e estou surpreendida com a quantidade de seguidores madeirenses que eu tenho. Pá, vocês têm uma terra linda. E eu sei que tipo, vocês vão ficar bem revoltados comigo por eu estar cá tão pouco tempo, mas eu prometo que nós vimos cá para o ano com o tempo, tipo uma semana inteira, para fazer isto como deve ser. Porque a verdade é que, um fim de semana não chega e eu da outra vez que estive cá tive tipo um dia, portanto também não visitas de médico. É injusto, para a vossa ilha maravilhosa. É isto. A péssima vlogger despede-se por hoje. Acho que hoje não vai haver muito mais para vos mostrar, to be honest, porque agora vai ser literalmente ir para o hotel e dormir. É assim, não é nada até amanhã. Então eu estava aqui a falar com o namorado, ele estava a dizer
Como assim tu não falaste do milho frito? Gente, então é assim, eu vou pôr aqui uma foto do nosso jantar. Atenção, quando eu pedi milho como acompanhamento, eu achei que vinha milho tipo amarelo. Foi uma surpresa para mim quando eu olho para quadrados que pareciam batatas tipo assadas. E o senhor disse que era o milho. O meu namorado conhecia este milho. Ele nunca tinha estado cá, mas ele conhecia este milho vosso, digamos assim. Tipo, e eu não o conhecia. Bem estranho. É bem bom. Queria só falar desta curiosidade convosco. Efetivamente, eu não estava à espera que o milho frito fosse assim. Foi uma surpresa para mim. The more you know. Eu não fazia a mínima ideia. Lá está. Just a thought. Tinha-me esquecido de dizer. E é uma curiosidade interessante e engraçada que... Fiquei bem surpreendida quando me aparece aquele milho no prato e depois adorei. Foi bom. Mas a comida estava ótima. Pronto, agora sim, até amanhã. Já falámos de milho. Já podemos ir todos dormir em paz com o milho. Hello. Agora sim, este dia está a começar mal. Tivemos 20 minutos a tentar pedir um táxi, um Bolt, tudo. Já estávamos naquela, até pedíamos uma van. XXL, toda a gente cancela, não aparece, depois diz que os táxis estão todos cheios, olha, estamos assim um bocado frustrados. Pá, é melhor alugarem mesmo um carro. Tipo, os táxis não funcionam, ou se funcionam, funcionam mal, desculpem, madeirenses, é a realidade. Já no dia em que chegámos, o nosso voo atrasou imenso, por acaso acho que não vos contei. O nosso voo atrasou porque tivemos 40 minutos parados na pista em Lisboa. Pá, porque pronto, já se sabe que em Lisboa, ai, mas desculpem, já se sabe que em Lisboa a pista está... O aeroporto está completamente sobrelotado, então... Acho que o avião não tinha autorização para sair de Lisboa porque a pista estava cheia. Então tivemos 40 minutos na pista à espera para podermos sair. Eu estou ofegante, desculpem, mas é que tipo... Já vão perceber, já vos conto. O nosso voo atrasou, portanto, mais de 40 minutos por causa dessa brincadeira. E quando chegámos cá, os autocarros, pelo que nós percebemos, estão coordenados com os voos que chegam. Mas como nós ficámos atrasados, não havia autocarro. Faltava tipo uma hora e tal ao próximo autocarro. Tivemos uma hora e tal a tentar pedir bolos, táxis XXL, já estávamos naquela do whatever. Pagamos o que tiver que ser, queremos ir para o hotel e nada. Lá tivemos que esperar uma hora e tal pelo autocarro. E hoje, para ir ao Monte Palace, que é onde estamos a ir agora, tivemos mais 20 minutos a tentar também pedir um bolo, um táxi XXL, tudo. Então olha, vamos abrir pé. São quase 3 km do nosso hotel, só que a subir a pique. Sim, é uma vista muito linda, mas... Vou cuspir o pulmão. Socorro. Já estou a pingar na testa. Completamente a pingar, que nojo. Já os mostro quando chegar lá acima. Isto vai ser doloroso. Mas sim, eu estou a gravar isto para falar porque vocês precisam de uma dose de realidade. Se vocês tentarem fazer isto a pé. Isto é tudo suor. E eu sou uma pessoa que está habituada a treinar 2 vezes por semana com PT. Há anos. This shit ain't easy. Eu devo dizer, se eu soubesse o que sei hoje, não tinha feito nada diferente porque não há táxis. Mas eu acredito que muito boa gente desiste a meio. É assim, o meu PT chateou-se comigo porque eu não ia marcar treino este fim de semana. Rita, vamos marcar treino para domingo. No need. Eu estou a fazer o treino, senhor. Estou a fazer o treino. Eu tenho que mandar este vídeo para o meu PT. Anyways, aluguei um carro. Mais uma vez é a minha conclusão enquanto me cai uma pinga pelo nariz abaixo. I'm disgusting. Não façam o que eu fiz, por favor, que nós subimos esta brincadeira toda a pé e ainda assim não chegámos, ok? Eu não vos vou mostrar o meu estado porque se há bocado estava mal, vocês não imaginam agora. Uma coisa vos garanto, eu nem que tenha que me mandar para a frente de um táxi, eu não vou descer isto a pé. I'm so sorry, porque com o cansaço que tenho, eu vou só a rebolar e vou ganhar balanço e vou chegar à África a rebolar. Portanto, não vai dar, alguém vai ter que me dar bleia. Logo vos conto como é que correu. Eu tenho vertigens, vocês sabem, eu tenho imensas vertigens. Mas eu prefiro ter 15 minutos de vertigens dentro de um teleférico do que uma hora de vertigens a descer a pé. Em que se os meus pés me falharem, eu vou a rebolar até ao mar, portanto. Acho que vou ser obrigada a andar no teleférico. Well, chegamos. This was rough. Não façam isto. Eu pus no Instagram que tinha feito isto a pé e recebi tantas mensagens a dizer: Rita, estás doida? Ninguém faz isso a pé. O meu PT não se pode queixar. Não, Rita! Thank you.
kisses goodbye after all for now. Estamos nos remontaditos, eu sei, zero madeirense, mas é para despachar porque nós estamos com um bocado de pressa para ir para o aeroporto, embora o nosso voo na verdade já está atrasado, mas pronto. Anyways, isto para dizer que eu sei que vai haver um monte de gente que me vai chamar de onça, por nós termos subido aquilo tudo a pé, mas que se note, autocarros, faltava uma hora e tal para haver um autocarro que fosse lá para cima. Teleférico? Sim, vocês vão dizer, ah, acabaste por descer de teleférico, já, desci. Mas por desespero, porque eu tenho vertigens, portanto o teleférico nem era uma opção porque eu tenho imensas vertigens. E o táxi, o voo que nós tentámos durante, sei lá, para aí 40 minutos, meia hora, e não há. Não dava, tipo, não sei se eles estão todos ocupados, o que, não sei. Anyways, portanto nós fomos naquela do estilo, não há outras hipóteses, então vamos a pé. E devo confessar, tipo, se nós não estivéssemos habituados a fazer desporto, etc, não sei se tínhamos conseguido, porque já percebi pelo feedback de um monte de malta nos stories que, tipo, ninguém faz isto a pé. Compreendo, não é? Era o que eu estava a dizer na subida. Muito boa gente se começasse a fazer aquilo a pé e acabar por desistir. E é compreensível. Foi giro, valeu a pena, mas claro que para baixo o meu desespero era tão grande que eu vim de costas no teleférico, não é? Como vocês sabem. Todas as gravações de teleférico, etc, e coisas altas, é sempre no braço que faz, não sou eu. Tipo, eu tenho boia vertigens. Portanto, eu vim no teleférico fazer scroll no meu telemóvel desenfreadamente para responder a malta no Instagram para me distrair. E de costas para a descida, para não me, pá, sabe? Para não estar a sentir aquela cena bem hardcore do teleférico. Claro que se soubesse o que sei agora, teria engolido as vertigens e teria ido para cima do teleférico, como é óbvio. A ignorância foi a nossa força para ir para cima, porque senão, imaginem, se nós soubéssemos o que íamos apanhar para cima, se calhar não tínhamos ido, fez giro, depois acabámos por ir para a barreirinha outra vez, nós fomos já atrasado meia hora. Portanto, só vamos chegar a Lisboa, sei lá, aí às 11h30. Quero, obviamente, como sempre, todas as nossas sugestões de sítios bem fixos para se ver, porque para o ano viremos com mais tempo. E sim, já sei que me vão chamar de onça por termos subido a pé, mas olha, neste momento sinto-me a mais fit da ilha. Vamos comer qualquer coisa para irmos para o aeroporto. Estou a fechar o vlog e decidi vir. Estou a fechar o vlog, estou acabada de editar o vlog e decidi vir aqui então fazer a outro. Eu acabo sempre por me esquecer de fazer a outro, tipo, a tempo real. Já eu disse que nós ontem chegámos perto da meia-noite, já era tardíssimo, estávamos exaustos. Embora tenha sido cansativo o dia de ontem, digamos assim, porque fizemos a subida ridícula, nós depois fomos ver. Nós fizemos, segundo tipo os nossos relógios, fizemos o equivalente a 150 pisos em termos de altura. E depois vamos perceber que o Burj Khalifa, que é o edifício mais alto do mundo, tem 160 pisos, portanto. Nós fizemos o equivalente quase ao Burj Khalifa. Crazies, mas pronto. Chegámos ontem muito à tarde a Lisboa, os voos, by the way, eu que tenho medo de viajar, Não tenho medo de viajar, eu tenho medo de andar de avião, como vocês sabem, antes sempre, como sabem também. Mas tenho sempre medo e estava um bocado receosa em relação ao aeroporto da Madeira, mas tive muita sorte. A aterragem foi super smooth, o levantar voo também foi super smooth, portanto... So far, so good. Eu sei que a pista, entretanto, já foi aumentada, mas olha, foi mesmo smooth, smooth, smooth. Chegámos, foi muito tarde. O voo ainda atrasou mais, já chegámos a Lisboa, eram tipo 10 para a meia-noite e estávamos muito cansados, então eu já não fiz a outra ontem, mas estou a fazer agora. Portanto, espero que tenham gostado do vlog. Eu sei, é um vlog muito ingrato para a Madeira, mas eu prometo que para o ano, quando formos tipo uma semana, nós até queríamos fazer aquele roteiro de tipo ir parando tipo uma noite em cada zona da ilha, sabem? Não ficar só no Funchal, embora também já percebemos que podemos ficar alojados no Funchal e ir de carro para as outras pontas da ilha, que não é assim tão longe quanto isso. Mas bem, para o ano estamos a ver. Se calhar outubro não era uma má altura, we'll see. Talvez julho, I don't know. Vamos ver. Espero que tenham gostado do vlog, madeirenses e malta que vai muito à Madeira. Deixem todas as vossas dicas em baixo nos comentários, porque eu vou voltar a este vlog depois para vir ver as vossas dicas. Vocês já sabem, eu já fiz isso com Bruxelas e vou fazer isso com a Madeira e vou fazendo sempre. Lá está, vocês dão-me dicas, eu dou-vos dicas, é uma troca. Estou um bocado escalada, como conseguem ver, tipo, principalmente nos ombros, mas não foi nada do outro mundo. Está soft, acho que se consegue ver, mas não está nada do outro mundo. Anyway, espero que tenham gostado do vlog. Não se esqueçam de se inscrever e partilhar o canal e até o próximo vídeo.